Oi, gente, Roberto Rilubiscaro aqui. Começando. I dreamed that on the day I killed you, I pulled on my black leather gloves. Bom, aqui o Mark Almond tá contando de um sonho que ele teve do dia que ele matou o amante ou a amante. Bom, essa é você ter uma ideia do drama. And paralyzing poison slowly. Chama Dialo essa faixa, Dialo. Takes its toll upon the nerves. É um subgênero de terror muito popular nos anos 70, que é de filmes italianos, de terror, de violência. Então você tem uma ideia da. Extravaganza death awaits you. Nossa, extravaganza death awaits, né? A morte. Enfim. Bom, esse é o novo álbum do Mark Almond. Coincidentemente, saiu pouco tempo depois de eu ter relembrado aqui no canal o álbum de 1988 dele. Essa é a faixa de abertura. Aí, dia 31 de janeiro, Mark Almond lançou Chaos and a Dancing Star. Black sunrise will never hurt my eyes or thrill my heart with pain. Black sunrise. The darkness of the universe will be everlasting. Chaos and the Dancing Star, título desse álbum, que tá praticamente, deu pra perceber, tá gótico em termos de som rock e tal. Tá vendo? Gótico no sentido daria pra fazer trilha naqueles melodramas góticos, assim. Chaos and a Dancing Star é uma referência ao Nietzsche. Você tem uma ideia da. E aí tem a letra, tem cá Chaos aqui, quer ver? A faixa. Que é uma coisa meio rockinho, assim. Quando começou essa faixa, eu tava ouvindo a primeira vez, eu comecei a cantar I'm going for a manhunt. Essa música lá dos anos 80, na trilha do Flashdance. When they say the party's over. Tem uns pedacinhos. Is when it really begins. Mas a maior parte do álbum é. A maior parte do álbum é drama, com letras ótimas. Tem muito piano, sabe? Tem hora que lembrou até um álbum do algum álbum do Elton John. We walk the scarlet carpet. Isso aqui é Hollywood Forever. Hollywood para sempre. Então, claro, ele fala do tapete vermelho. Como o Mark Almond tem 62 anos, as estrelas de Hollywood que ele cita aqui são Valentino, Jean Harlow. Mas fala de. Ele fala de. Você está coberto de flores, de sair da rotina do dia, né? Virar uma estrela nesse Hollywood Forever, Hollywood para sempre. Mas aí tem uma hora que ele fala que vai ficar do lado, lado a lado, no escuro. Não sei, é uma coisa de cinema, né? Uma referência ao cinema. Mas Hollywood Forever é um cemitério também. Em Los Angeles. Fica lá no Boulevard Santa Bárbara, lá pra lá. Quando eu vi isso pela primeira vez, eu dei risada sozinho. Porque eu falei, olha, me chamar. Que mal. É um, né? Duplo entendido, assim. Meio gospel, assim, spiritual, esse piano, né? Bem negro, de black music. I
saw you standing next to a Chevrolet Corvette Stingray. Chevrolet Corvette Stingray. Looking so cool in a slim black t-shirt and jeans. Que o narrador fala sobre uma apaixonite por um sociopata narcisista, tá, gente? Such a cool name, but I don't know what it means. Esse é o álbum, esse. I love to test your mas é uma delícia, esse lindo álbum, ele super... Vai Dusty Linda, I Find Myself Alone Again. And eu me encontro sozinho de novo. Bom, eu já falei várias vezes que é tipo trilha sonora gótica, né? Sabia que ele queria fazer uma coisa... Ele disse que queria fazer uma coisa meio prog, meio rock progressivo. Mas ele é uma alma pop, né? Mas tem... Tem um resquício dessa vontade de fazer rock progressivo. Lord of Misrule. Que tem uma letra aterrorizante. Tá vendo essa... ouvindo essa flautinha? Come on in and sit you down to partake of the feast. I can't believe all the friends I have. Day. Betray your friends and break the heart. Come on and make it play. They don't Black Christmas. Mas enfim, tem uma flautinha. Aí, sabe quem toca isso? O Ian Anderson do Jethro Tull. Uma banda progressiva super famosa, né? O que eu achei maravilhoso, sabe? Tem vídeo disso, dá pra você ver. Tem umas suspedas. Tem os pedaços que a flauta fica mais proeminente. Eu achei muito legal essa coisa de duas gerações que já foram, né? Sucesso. De certa forma, a geração do Mark Almond destronou a do Ian Anderson, e eles estão juntos. Eu achei ótima a faixa, achei ótimo estar dois heróis meus de gerações diferentes juntos. Acho que essa aqui é a coisa mais alegre, tanto é que saiu como single, tá? Super Black Music, Super Motown, maybe it could last forever. A slow burn love. Smoother and slowly together. I'll be a sometime lover for all time. Then you're in a slow burn love. Never too fast. Let's go, man. Dreaming of sea. I always thought I lived a strange life. Só piano, parece Barry Manilow. Strange world. Sem maldade. People talking all claro, me, tem as influências um pouquinho dele de musical, de Broadway, de Jack Bray, mas não tanto. Eu vou deixar o outro vídeo que eu gravei sobre um álbum de 88 do Mark Almond, que eu afirmei que eu sigo a carreira dele, por isso que eu até ouvi esse álbum, mas não era uma coisa que eu gostasse tanto. Agora, esse álbum eu amei, eu falei, tenho que resenhar para as pessoas. Então, esse aqui, mais um trabalho do Mark Almond, esse Soft Cell. When the crow's eyes have turned blue. Tem uma hora de música. As canções têm 5, 6, 7 minutos. Ele é muito melódico, muito lindo. E eu recomendo. Tchau, gente!